Narguilé Club, beleza? Andrei Carbonaro, junto com Nelson Iraola. É nóis! Mais uma review pra vocês, e hoje é uma review de fumo da Masaya. Então, vamos lá, Masaya Vanilla. Baunilha, pra quem não sabe. Tô um pouco triste que eu já tô fumando isso aqui já. E vamos lá, vocês vão entender agora um pouquinho. Eu vou começar pelo cheiro, o jeito mais tradicional de falar do fumo. Cheiro pra mim desse fumo é cheiro de remédio. Não lembra nem um pouco pra mim, nem um pouquinho vanilla. Vou deixar o Iraola sentir o cheiro e dar a opinião dele. Eu vou puxar um pouquinho agora e vou passar a minha opinião do gosto. Cara, o cheiro me lembra pipoca queimada. Pipoca com manteiga queimada. Sabe quando queima a pipoca no fundo da panela? E você pôs manteiga? Cheiro de pipoca queimada. Bem de fundo. É que baunilha realmente ela tem esse cheiro meio de caramelo queimado, sei lá. O cheiro não é tão infiel à baunilha, assim. Não é tão infiel. Só que o gosto... O gosto é meio bosta. Não é muito legal não, ó. Setup, um setup legal que a gente tá usando. Mega Ruka, Nefertiti, BR Octa, BR Mage Octa, dois canaras, alumíniozinho e vamos lá. E Thunder. Mangueira Thunder. Sabor. Pra mim não lembra baunilha. Já é diferente do cheiro, né? É um fumo que o cheiro é uma coisa, o gosto é outra e ambos... Pra mim não são bons, não me agradou. O cheiro, o Iraola aqui fumando, o cheiro que passa, pra mim é um cheiro legal de baunilha, bem suave. O cheiro da fumaça. O cheiro da fumaça fica um cheiro legal aqui no ambiente de baunilha. O gosto, pra mim é um gosto estranho, indefinido. Mas assim, não acertaram nos ingredientes pra dar o gosto de baunilha. É difícil você acertar na baunilha, né, cara? Ele é um... Baunilha não é um negócio muito gostoso. Eu, sinceramente, sou um cara muito chegado em baunilha. Baunilha é bom pra misturar. Provavelmente é um fumo que, se você misturar com outros, pode ser que fique legal. Eu não compraria de novo. Sinceramente, eu acho o da Alfacker melhor de baunilha. Muito melhor. Eu já provei o da Ruka Fina e o da Alfacker. Pra mim, tanto o da Ruka Fina quanto o da Alfacker tem um pouco de gosto. Esse daqui, pra mim, não passa gosto nenhum de baunilha. O cheiro é legal. É, só o cheiro mesmo. O gosto, realmente, eu não recomendo. Não é horrível, não é detestável. É, na hora que a gente abriu, eu senti o cheiro, eu achei que eu ia conseguir fumar. Dá pra fumar. Mas não é nada apreciável, né? Exatamente. Tipo, nossa, uma sessão desagradável, na minha opinião. Não, não é. Galera, a gente tem uma coisinha muito legal que o Osnildo me mandou do site de Aguirre, que é um encartezinho da Masaya. Vou te levar mais perto pra vocês conseguirem ver. Ele tem todos os fumos que a Masaya tem aqui. Então a gente teve uma ideia bem bacana que a gente vai deixar aqui no final do filme, da review. O Andrei vai colocar essa imagem de final da review, vai deixar uns 10 segundinhos ela passando. E se você quiser ver alguma review dos fumos aqui, a gente já fez review de muitos fumos da Masaya. Vai colocar o link. O link. É só você passar o mouse e ver qual review que você vai querer assistir do fumo da Masaya, clicar e já vai direcionar diretamente para o link do fumo que você quer ver. Masaya, pra quem não sabe, é um fumo aí já vinha considerado prêmio. É um fumo francês. É. Pouca gente sabe, é um fumo da França. Apesar de ter todo o toque árabe, né? É. Ele é bem acessível, tá? Tem preço dele, tem acha aqui no Brasil, né? Isso tem em todo canto no Brasil, tem no site de Arguile. Só não garanto que todos os sabores vocês vão achar aqui no Brasil. Aí que tá legal, até o de um kart, vocês vão olhar. Se quiserem pedir também de algum fumo, a gente... Vamos ver se a gente consegue, né, pra vocês, pra fazer uma review pra vocês aí. Então fiquem aí com o finalzinho com o encarte. Se algum fumo que você queira ver não tem review ainda, peça no comentário. E é isso aí. Pra finalizar, minha opinião é negativo. Se fumo veio errado pra mim, provando aqui, não compro e não recomendo. É isso aí. Valeu, galera. Até a próxima review. Compartilhem, curtam e se inscrevam no canal. Abraço!